partir de 2 de setembro, a Rede Onda Digital promove uma rodada de entrevistas individuais com os candidatos à Prefeitura de Manaus. Serão 5 entrevistas conduzidas por jornalistas da casa e convidados, abordando temas como saúde, segurança, mobilidade urbana e outros assuntos fundamentais para o desenvolvimento da cidade. O time de jornalistas da Rede Onda Digital será parte importante da série de entrevistas com os candidatos. Jefferson Coronel atuará como mediador da série. A jornalista Artemisa Gadelha e o analista político Brian Dousani, ambos âncoras do programa Tribuna Livre, serão participantes-chave. Artemisa Gadelha destaca o significado do ciclo de entrevistas da Rede Onda Digital no pleito municipal. Eu acredito que nós estamos num pleito, um dos mais importantes para a população, que é o pleito municipal. Prefeito é um político e, ao meu ver, ele está mais próximo do povo. Então, essa rodada de entrevistas que a Onda está proporcionando, inclusive para o eleitor, para as pessoas que assistem e acompanham a Onda Digital, então, aquela pessoa ela vai justamente poder entender mais a fundo a proposta de cada candidato. São 17 temas, então a gente vai poder debater e discutir isso de uma forma mais clara, mais objetiva e de forma mais aprofundada. Brian Dousani destaca a abordagem da série, que visa proporcionar uma plataforma justa e aberta para os candidatos. Uma oportunidade para o candidato expor o seu pensamento, expor as suas propostas, independente do partido, independente da ideologia, independente do que quer que seja. A roda de entrevista deve ocorrer nas segundas-feiras do mês de setembro, a partir do meio-dia, e a gente conta com a presença aí, com a audiência de todos os cidadãos assistindo e, evidentemente, a presença dos candidatos, né, que já estão aí todos confirmados. A gente quer os 5 aqui dando a sua contribuição e o seu recado aí para a sociedade. A série de entrevistas vai abordar temas cruciais para o futuro de Manaus, com foco nas propostas dos candidatos, e será transmitida ao vivo em todas as plataformas da Rede Onda Digital. O primeiro entrevistado será o candidato Amon Mandel, seguido por Marcelo Ramos, Roberto Cidade, Alberto Neto e Davi Almeida, que encerrará a série no dia 30 de setembro. A série de entrevistas é uma oportunidade para que os eleitores conheçam as propostas dos candidatos de forma mais detalhada, ajudando na decisão do voto. A expectativa é que a dinâmica ao vivo, com sorteios de temas e perguntas, traga mais transparência e equilíbrio ao debate eleitoral.